Você está no canal Rosangel, abrindo as portas do universo com você. Usando o poder da mente para um equilíbrio emocional, físico e espiritual visando bem-estar e uma vida plena. Olá, eu sou a Ro, e neste vídeo vamos juntos praticar o Ho'oponopono para os olhos. Uma jornada de reconexão com a luz interior e o poder da mente na cura. Feche os olhos, respire fundo e permita-se entregar a este momento. Com todo o amor e intenção, visualize seus olhos recebendo essa energia de luz, amor e cura. Vamos lá! Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata.
Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados.
Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre.
Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata.
Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor.
Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato.
Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Eu me abro para o milagre. Eu sinto a luz divina fazendo a limpeza para eu enxergar cada vez melhor. Meus olhos saudáveis e curados. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa.
Eu te amo. Sou grata. Sou grato. Repita, com fé e presença, por pelo menos 21 dias. E nunca se esqueça que a cura começa dentro de você. Se esse vídeo te ajudou, se inscreva, curta e compartilha. Gratidão a todos vocês. Beijo de luz.